Corinthians acompanhou a reapresentação dos jogadores. Confira. Claro que o torcedor corintiano ficou feliz com a bela vitória do Timão em cima do Flamengo no último final de semana. Mas alguns torcedores não gostaram da atitude de Elias, que após marcar o primeiro gol da partida, não comemorou o feito em respeito ao seu ex-clube. Aqui é difícil agradar todo mundo, mas isso daqui a gente já sabe, já conhece. É uma minoria, então estou tranquilo. Tenho que respeitar aquilo que eu penso, aquilo que eu sou, como eu sou. Então, já tinha falado antes, quando eu estava no Flamengo, quando eu vim jogar contra o Corinthians, se eu fizesse o gol, eu falei que também não iria comemorar. E a torcida do Flamengo ficou brava. E agora é o contrário. Isso daí pra mim pouco importa. O que importa é ajudar mesmo o Corinthians a vencer os jogos. Polêmica à parte, Elias quer focar a atenção no próximo compromisso corintiano dentro do Campeonato Brasileiro, que será sábado na Arena, hein? Tem tudo pra fazer um grande jogo. A gente tá também crescendo no campeonato, readquirindo a confiança e o bom futebol. Acho que tem tudo pra ser aí um dos melhores jogos do Campeonato Brasileiro. Com 3 pontos a menos que o líder, o Corinthians sabe que a partida de sábado terá clima de decisão. E para esta partida, o técnico Tite tem problemas. Cássio, com uma lesão muscular na coxa esquerda, está no departamento médico e é dúvida. Além disso, Jadson, suspenso pelo 3º cartão amarelo, é desfalque certo para enfrentar o Galo. A gente não gosta muito de lamentar, não. Acho que ele é um grande jogador, vive uma ótima fase, mas vamos lamentar, a gente tem que dar moral para aquele que vai entrar. A gente vai optar aí por alguém, pode ser o Danilo, pode ser até o Rildo, pode ser até o Ralf. Ele vai ver a melhor formação aí e é dar moral, dar tranquilidade. O Tite tem confiança em todos os jogadores que estão aqui no elenco. Mesmo com a venda de 3 de seus titulares, o Corinthians vem crescendo no Campeonato Brasileiro para a surpresa de muita gente. Mas essa surpresa não é para os jogadores do Timão. A gente nunca desacreditou no trabalho, naquilo que o Tite propõe para nós. A gente confia muito nele, confia em toda a comissão técnica. E a queda foi normal, natural. Acho que uma equipe que inicia tão forte, não, dificilmente se mantém. Não, eu acredito no Corinthians, sim, apesar de...